No Vale do Aço, ações de vandalismo, como por exemplo o furto de cabos e fios elétricos, estão deixando algumas regiões de Patinga no escuro. Esses materiais são caros e muitas vezes trocados no mercado clandestino. Parte do dinheiro público que deveria ser investido em melhorias tem de ser empregada para consertos e reparos. Dá uma olhada aqui nessa reportagem, ó. Em cada poste de energia, para os ladrões, uma oportunidade. Geralmente, os criminosos querem o cobre e o alumínio, materiais utilizados na rede elétrica e que têm alto valor no mercado. De acordo com a Prefeitura de Ipatinga, os furtos de fiação elétrica custam aos cofres públicos uma despesa de R$15 mil por mês, dinheiro que poderia ser investido em outras áreas. Poderia estar sendo investido na saúde, na educação, manutenção de áreas de lazer, mas infelizmente está sendo destinado à reposição de materiais e cabos elétricos furtados. Quando que vocês detectam que o local, né, onde está faltando a luminária, a iluminação, foi furtado? Geralmente algumas pessoas usam o portal da GEMIP, né, que fica através no site da prefeitura municipal. Alguns casos também a gente consegue identificar, né, quando a luminária não está acendendo, as vias ficam escuras, impedindo ali o tráfego de pedestres de forma segura. Tem pessoas também que ligam para a gente informando que há necessidade de manutenção, os próprios moradores nos informam e a gente tenta acompanhar também e ver onde há necessidade de manutenção. Os furtos de cabos elétricos são mais recorrentes nas rodovias que cortam o município. De acordo com a Prefeitura, somente nos últimos 12 meses foram gastos aproximadamente R$180 mil com a reposição dos materiais furtados. A Amanda explica que esta é a razão de muitas vezes as pessoas perceberem avenidas e ruas com as lâmpadas desligadas. A manutenção nos postes de iluminação pública é feita a cada 6 meses, mas quando os cabos são furtados, a urgência de reparo é maior. É para que ligue para o 190 imediatamente, para que a polícia tome as devidas providências e em seguida entre em contato com a gente, informando onde que foi feito o furto, para que a gente possa entrar com a nossa manutenção o mais rápido possível. Como que ele pode solicitar essa manutenção? Tem algum site, algum telefone? Tem o portal GEMIP dentro do site da Prefeitura Municipal de Ipatinga. É muito fácil o acesso, é autodidático, bem fácil de acessar e simples. Curioso, né, que os profissionais que trabalham com a rede elétrica, eles trabalham com aparato, né, para evitar acidente, e o sujeito vai lá sem luva, sem nada e sai arrancando tudo, né, rapaz? É curioso, né? É curioso. O site da Prefeitura de Ipatinga, o Panterinho coloca pra gente aí, ipatinga.mg.gov.br. E a administração municipal orienta que caso alguma pessoa presencie os furtos, denúncias anônimas podem ser feitas pelo 190. Nossa equipe em Ipatinga procurou a Polícia Militar, mas a corporação não quis se manifestar sobre o assunto, né? A pauta vai interessar a quem então, né? A polícia não falou, a prefeitura já deu aí a versão dela. E vamos aguardar, né? Dias melhores. Como é que pode?